Mas nesse caso aqui, governador, eu inclusive estive lá na Secretaria de Segurança semana passada, estive com o doutor Faustino, inclusive me ligou ontem de novo. É, eu tenho tido contato com ele direto. Sim, está acompanhando. E ele mandou uma equipe dele de Cachoeira que está aqui. Ninguém de nós sabemos quem é, mas está aqui dentro da cidade. Estou trabalhando. É uma equipe. A gente não pode falar, entendeu? Obrigado, prefeito. Obrigado, tá? Está uma equipe dele. E tem uma equipe de Itapemirim também que está aqui dentro da cidade também trabalhando. Que eu não sei quem é, ninguém vai sabendo. E eu também não quero nem saber, porque é bom eles investigar em silêncio. Com certeza. Porque a nossa cidade não pode continuar desse jeito. Precisa ser decidida essa situação. Mas nós estamos fazendo aqui uma parceria já com o governo do estado, que eu estive lá semana passada, Secretaria de Segurança, e não consegui estar com o senhor. Para pedir seis policiais da reserva. Sim. E já está tudo mais ou menos quase acordado e vocês vão mandar para a gente aqui poder trabalhar junto com a PM. Para fortalecer o policial. Junto com a PM, senhor, entendeu? Governador, porque as pessoas, tem muita gente que poderia estar aqui, mas muitos estão omitindo porque tem medo. Tem medo. Tem medo. E nós não podemos ter medo. Se a gente tem a justiça, temos vocês trabalhando por nós, nós não temos que ter medo. Nós entendemos, nós estamos com uma equipe trabalhando, tá certo? Sim, estamos com uma equipe trabalhando, para além desses que a senhora falou aqui. Estão trabalhando, tá? Então, só para vocês terem certeza que a gente vai fazer de tudo para poder chegar às pessoas que cometeram esse bárbaro crime. Eu também gostaria, assim, para a gente não importa quem seja, mas só nós queremos... Descobre. É isso, nós também queremos descobrir. Justiça. Justiça. Tá bom? É porque era uma pessoa maravilhosa, a gente tá em silêncio, mas por trás nós estamos trabalhando. Nós estamos trabalhando para ver se descobre isso aí, que apesar de que é um rapaz bom, não só porque ele era um político, mas é um rapaz bom, uma família boa. Sim. Então nós estamos trabalhando e não pode ter uma morte em vão. Né? A gente não pode ressuscitá-lo, a gente não pode trazê-lo de volta. Mas a morte dele tem que provocar reação. Exatamente. Isso mesmo. E eu também gostaria de pedir, se pode, armamento para a guarda municipal. Porque a guarda sempre está à frente de disposição tudo do prefeito. Governador. Aí o prefeito está aqui do meu lado. O nosso secretário está se empenhando nisso. Pois é. Inclusive nós até já ganhamos... ofereceram armas para trazer de graça para nós aqui. A Polícia Civil, por exemplo, entendeu? Vai trazer de graça para a gente lá do estado lá. Só falta legalizar algumas coisas que tem que legalizar, porque não pode chegar aí pegando a mão dele. Tem uma parte burocrática aqui da guarda. Todo mundo nos conhece aqui, que nós somos filhos de Zé Campeiro, José Pereira Neto. Se o senhor perguntar lá em Vitória, muita gente vai falar assim, meu pai era político, honesto, correto, mas nós estamos aqui porque nós temos coragem, tá, e nós sabemos que nós podemos sofrer depois, mas nós temos coragem. Governador, eu assim que assumi a prefeitura de Presidente Kennedy, lá atrás há 2 anos, um dos primeiros projetos meu foi o vídeo de monitoramento nessa cidade de Presidente Kennedy. Está aqui o capitão aqui, que ele... Estou trabalhando firme. Fizemos mais de 10 reuniões, fazendo os estudos, fizemos com o Ministério Público. Mas nós estamos fazendo com responsabilidade, porque nós ia aderir uma ata. O Ministério Público achou que não deveria aderir a ata, porque a ata... nós vamos fazer um serviço contínuo. O serviço contínuo não deve aderir a ata. Nós rasgamos tudo e começamos tudo de novo. Estamos fazendo, isso aqui tem, eu tenho um protocolo lá guardado que nós começamos já 2 anos atrás para fazer isso. E nós vamos fazer, porque nós vamos acertar a nossa cidade. A cidade é muito grande, assim, o território nosso é grande, tem muita saída. Então você não pode aderir uma ata para comparar com outra cidadezinha que às vezes tem pouca saída. Aí nós estamos fazendo o negócio certo para poder amanhã não dar errado e ser as coisas corretas. Tá bom. Por que nós votamos para Dom Rei? Porque nós confiamos nele. Por isso que nós votamos para Dom Rei. Porque confiamos nele. E esperamos que ele faça. Se tivesse, igual ele está falando, o vídeo de monitoramento, né? Podia ter identificado. É a melhor coisa do mundo. É verdade. Porque Itapemirim não passa um carro se eles não verem, né? Igual na hora que aconteceu aqui. O meu sobrinho lá, ele viu passar um carro, tipo o daqui, que fez o crime aqui. Só que ele não pode confirmar se é o daqui, né? Então, se tivesse saído daqui, todo mundo já sabia, né?
Tá bom. Então nós precisamos realmente disso, Dorley. Por favor, meu filho. Nós estamos fazendo. Eu vou botar uma câmera lá em casa. Hoje mesmo meu marido falou, essa semana, ele falou, Rosa, vamos botar aqui lá de fora. Porque se tivesse aqui e o carro tivesse passado aqui, nós tínhamos pego esse carro. E nós precisamos de justiça. Então nós temos que cuidar disso. Muito obrigado, viu? Eu gostaria que você levasse Tá bom. Muito obrigada. Muito obrigada pela vacina. Teve muita coragem de trazer para o nosso estado. Muito obrigada. Deus abençoe você. Amém. Deus abençoe você. Muito obrigada. Desculpem qualquer coisa, mas conta aí.